Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? Em O Que a Vida Me Roubou, quando Montserrat ver José Luiz pela primeira vez, na fazenda desmaiará assustada, já que pensava que seu amado estava morto. Quando vê-lo novamente a sós, ela pedirá que ele vá embora, pois agora é esposa de Alessandro. José insiste que eles fujam juntos e deixa Montserrat dividida. Em outro capítulo, voltará a pedir que fujam, mas ela pedirá que ele a deixe em paz. Logo, Montserrat descobre que Demétrio foi quem matou Gamboa e que Alessandro não tem nada a ver com isso. Ao contar para José Luiz o que descobriu, ele se enfurece e diz que é mentira. O capataz exigirá que Montserrat fuja com ele, mas ela se nega. Depois, Montserrat se confessará para o padre Anselmo, revelando a verdade sobre José Luiz. O padre pedirá que ela não deixe Alessandro, pois ele é um homem bom. Com todos esses acontecimentos, Montserrat começa a demonstrar que está se apaixonando por Alessandro. Então foi isso, pessoal. Um breve acontecimento que vai acontecer na novela O Que a Vida Me Roubou. Se inscreve no canal, deixa seu like, comenta abaixo o que você achou. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.